E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Leste, de Último Dia na Terra, galera A Kefir me presenteando aí com mais um evento aqui E eu que tô atrás de Tora de Carvalho, que um inimigo, pô, pô meu cachote de Tora de Carvalho Eu consegui recuperar algumas, mas não recuperei todas, tá? Não sei o que ele fez lá, escondeu em algum lugar, tá galera? <laughs> mas então, nós vamos partir pra esse evento aqui, tá, galera? que eu tô levando aí pro evento aí. Tô levando uma Glock, tô levando o Racha e duas Machadinhas daquela ali, tá, galera? De repente era pra mim ter, ter levado mais. Mas como eu tinha ela da invasão que eu fiz na vingança, tá, galera? Então eu vou partir com tudo aqui, beleza? Então começa aí, galera, brotando like, tá? Arrebenta aí, marca o sininho, se não tiver recebendo notificação, desmarca o sino, marca novamente. Se você é novo no canal, dá aquela moral violenta se inscrevendo no canal, beleza? Vamos pro vídeo aqui, galera. Eu coloquei aqui, ó, no ultra. Vamos ver se vai dar certo, se vai suportar esse ultra aqui. Vamos que vamos, tá, galera? Vamos que vamos, beleza? Vamos ver se a gente aqui é carne de pescoço mesmo, é boladão. É, moleque. Porque a parada é insana, cara. A parada aqui é insana. Não sei que evento é esse aqui. Vamos ver se o evento é top, tá? Porque são vários eventos dessa Floresta de Carvalho aqui. Não aparece direto, tá, galera? Não aparece direto. Eu quero ver que evento é esse aqui, se é um evento diferente, ó. Já era, já capotou. Já tô largando um aço, galera. Não sei que parada é essa daqui. Depois eu vou pegar aqui, tá, galera? Glockzinho eu tenho igual lixo. Já era, capotou, parceiro? Será que é o evento dos verdinhos? Ó, oh, moleque, aí sim, hein? Vamos ver. Toda vez que eu for dar um tiro, galera, eu vou... Toda vez que eu der um tiro, eu vou parar de falar, tá, galera? Pra não ficar zoado a minha voz junto com coisa. <laughs> Morra! Isso aqui é aquele... Toma, na cabeça, na cabeça. Show de bola, galera. <laughs> moleque. Que evento do é esse? só de Glock, galera. Não quero nem saber de. Não quero nem saber de rachacuca Que a gente aqui é boladão, tá, galera? A gente aqui é boladão e vê o grandão, galera. Ih, ela peguei o viado ali, moleque. Pega ele. E não mete o cuspe, não, galera. Safado, né, galera? Safado. Quando se a Glock estiver acabando, galera. Acho que essa Glock tá acabando. Vou pegar logo esse rachacuca aqui, galera. Se aparecer o verdinho, A gente sapeca ele destrói. Galera, eu vou farmar essa parada aqui todinha, tá? Vou farmar essa parada aqui todinha aqui. Toma no cucuruco. Toma. Capota longe aqui do tuba. Vai para longe do tuba, que o tuba aqui é violência, galera. <laughs> é violência. Vamos pegar quem aqui, aqui, ó? Pega pegar logo esse aqui, ó. Show. Ih, rapaz, tem um gordão ali, galera. Tem um gordão ali. Show! sapeca aí, ó. O gordão aí. Ih, rapaz, já chegou pulando? Que isso, moleque? Que violência é essa? <laughs> rapaz, esse bichinho é carne de pescoço, moleque. Será que é por causa do mapa, cara? Pode ser por causa do mapa, hein, galera. o curuco dele. Meu Deus do céu. Vamos ver onde foi parar a bola de Good. <laughs> Ué, você até sumiu? Que isso? Ah, tá aqui piscando aqui, ó. Ah, porque eu cheguei perto, ela some, ó. ó. E olha lá um bugzinho, galera. Caraca, olha isso. Bug da cabeça do. Deixa eu ver o nome dele aqui, ó. Abominação. <laughs> o bug da abominação, galera. Beleza, beleza. Cabeça do puto sumiu, galera. Vamos pegar esse aqui, ó. Toma. Vem pra pertinho do papai aqui. Vem, vem pra parar daqui. E é a cara vem todo mundo, galera. Vem todo mundo. Que é isso? Vem todo mundo, ele vem cuspindo Tuba, galera. Ele vem cuspindo Tuba. Show! E travou aqui, galera. Travou. Acho que é a qualidade, né? Galera? Rapaz, que isso, moleque? Eles estão de, de crocodilagem aqui. Ah, moleque, toma, parceiro. Toma. Pula aí que eu quero ver tu pular. Pula. É isso mesmo, galera. Ele tá pulando, tá travando, tá vendo? No ultra, no celular, tá complicado. Então a gente tem que ficar naquele esquema. Vai e volta, vai e volta, porque é bolação total, galera. Rapaz, que evento doido é esse, malandro? É tanto zumbi assim. Vamos ver se a gente consegue pegar aquele ali, galera. Vamos ver se a gente consegue pegar aquele ali. Arranca o cucuruco dele, show. Arranquei o cucuruco dele. Ih, tem um gordãozão ali, ó. Vamos pegar logo aquele gordãozão ali. Vamos sapecar ele ali. Ó, esse gordão aqui, beleza, show. Galera, não tô pegando item nenhum deles, galera. Não tô pegando item nenhum deles. Beleza, show. Bate e sai, galera. Tem que bater e sair por causa do bug aí. Ah, moleque, batemos doído nele. Ó, tem ali um gordãozão ali. Eu quero pegar aquele gordão ali por cima, galera. Tem outro ali, cara. Mas tem que pegar o gordão primeiro, né, galera? Vamos pegar um gordão aqui, ó. Beleza, mete o pé. Ih, rapaz, que bug doido. Ai, tá zoado essa parada aqui, hein, galera? Tá zoado essa parada aqui. Beleza, show. Já era. Sapeca o gordão. e ela viu. Travou, galera. Travou. Toda vez que ele pula, trava, tá? Esse que é o grande problema da parada aqui que eu tô sentindo que tá. Tá zoado, tá, galera? Vou pegar esses bichinhos aqui todinho, aqui, galera. Vamos pegar esse. Aqui tem. Vamos ver o que tem aqui. Tá, o bichinho tá torrado e moído ali, mano. Vamos ver aqui, galera. Vamos ver aqui, ó. Se tem mais zumbi pra cá, se a gente já matou todo mundo. Já matamos todo mundo, galera. Já matamos todo mundo. Vamos ver. Depois eu vou no caixote. Quero matar todo mundo primeiro. Vamos lá, já matamos todo mundo aqui, ó. Pega esse bichengo aí. Pega a raposa. Show. Já era. Capotou. Pega outra raposa aqui, né? Raposa, não. Esse aqui é o. É o veado, né? Pega, pega o material deles aí, galera. Pega o material deles. Porque a gente precisa pro nossos cachorros aí, tá, galera? Pro nossos cachorros aí. Abre o caixote aí. Vamos ver o que tem de bom no ca caixote aqui, tá, galera? Eu não lembro. Eu acho que eu nunca completei esse evento aqui, não, cara. Esse evento aqui é novo pro Tuba. Ah, tá de sacanagem, né, galera Tá de sacanagem Que veio essa porra pro tuba, né Vamos quebrar só as história de carvalho Aqui, né, pra gente poder ficar Louco mesmo de <laughs> Só as árvores de carvalho Beleza, eu quero só a árvore de carvalho Aqui, aqui é o evento Tá, galera, não tem a parada de De subir o... As habilidades, tá Vamos lá, vamos lá Tem outra tora de carvalho ali, ó Beleza, show tem que bater muito aqui para poder cortar ela, né, galera? Olha isso. Beleza. Se não me engano, a gente consegue 20 peças aqui. Com mais aquela ali, 30. Tá bom, não tá ruim, não, né, galera? Tá ruim, não. Vamos lá. Depois a gente farma, farmar tudinho aqui, galera. Vamos farmar tudinho aqui, beleza? Show. Vamos que vamos, tá? Vamos que vamos. Que aqui é carne de pescoço que é, moleque. É um eventozinho top, tá? Vocês tiveram esse evento aqui, você que não tem moto, cara. Tem que jogar para aparecer esse evento aqui, valeu? Se não jogar, não aparece. Beleza? Vamos ver aí quantas, quantas a gente já tem aqui. Já tem 20, faltam 10, tá, galera? Se não me engano, faltam 10. Geralmente é assim que funciona, né? Cara, que caixotinho medíocre, cara. Porra, que tá de sacanagem, né, cara? Como é que manda um caixotinho meio que daquele, galera? Ou será que só veio só 10 aqui, cara? Eu acho que só veio 10, cara. Vamos começar a pegar essas paradas dos gordões aqui, já que. Vamos pegar tudo que tem direito aqui, ó. Vamos pegar o cartão A, galera, ó. Cartão A, quem quer cartão A? Beleza, pana aqui é show. É, moleque. Corda não, corda não. Apesar que corda, às vezes a gente precisa dela, né, galera? Opa, o celular é bom. Vamos ver aqui. Vamos pegar aqui, show. Moleque. Vamos ver aqui, aqui não tem nada. Vou pegar logo esses esse espalhacito aqui, galera. Vamos pegar esse espalhacito aqui? Vamos pegar aquele ali, ó. Não tá nem vendo a raposa, não tá nem vendo o tuba. E ela voltou, voltou pro papai, ó. Molezinha. Três aqui, molezinha. Show. Pega aí, ó. Beleza. Vamos pegar a raposa aqui. Show de bola. Vamos lá pega aqui, beleza? Aqui tinha mais um aqui para cima aqui, hein, galera, ó. Aí eu acho que finaliza, tá? Eu acho que finaliza que é a raposa, tá? Aí finaliza aqui bonito aqui, beleza, show de bola. Tá maneiro, tá maneiro. Vamos ver que Ah, não, tem tem umas paradas aqui pra gente farmar aqui, tá, galera? Tem umas paradas pra gente farmar aqui. E vamos que vamos, tá? Só vou pegar o corpo deles aqui. E não vou fazer mais nada não, tá? Que eu já peguei. Até que eu não gastei muita coisa não, galera Foi top, curti Curti, ó, tem mais pra cá, ó Vamos ver aqui, ó Tem mais corpo pra cá Beleza, beleza Eu vou fazer uma parada diferente aqui, galera O que eu vou fazer aqui, ó Vou fazer aqui, ó Cadê a fruta? Eu tenho que pegar a fruta Vamos pegar a fruta aqui, ó Que eu vou fazer uma parada diferente aqui, vocês vão ver Ó Essa frutinha aqui é top, galera Essa frutinha aqui, ó Vamos dividir. Porra, dividir, Tuba. Aí que eu vou fazer aqui? Eu vou largar no automático aqui, galera. E vou deixar ele farmando as frutinhas todo dia que tem aqui pra gente, aqui, ó. Os cogumelos e as frutas que a gente leva para nossa base aí, ajuda bastante, tá? É, galera, vocês que estão tá indo pro farm. Pro farm aí, lotinha as paradas, Subindo, sei que lá. Pra tu não gastar teus recurso, tu leva essas frutinhas aí, galera. É top demais, tá? Dá pra tu fazer essas paradinhas lá também, álcool, beleza? Então, essa parada aí. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixa no comentário o que vocês acharam. Quem já participou dessa invasão aqui? E quem tá aparecendo nesse evento aqui, tá? Porque tem bastante tempo que não vem pra mim, beleza? Então, um presente que a Kefi deu pro tuba aí, Um novo evento novamente aí pra gente, valeu? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração. Foi!